sejam convosco. Irmãos e irmãs, amigos, atuários, nossos amigos, amigos, uma saudação à família, à terra, a Deus, vós, a Deus, presentes, também do modo especial àqueles que nos pedem, a palavra de Deus, acordando particularmente os idosos, os sozinhos, os doentes, aqueles que não têm alguém com quem conviver, com quem viver, para eles uma saudação do amor do Senhor e do amor de Jesus Cristo. Este amor que tem também para nós, o Senhor, que é o amor de Maria. Maria, que nos indique este mesmo amor a todos. Então, para que esta nossa Eucaristia seja encontro com o Senhor, encontro de louvor a Maria da sua Imaculada Conceição, reconheçamos os todos. Confessemos os nossos pecados.
Senhor nosso Deus, pela Imaculada Conceição da Virgem Maria, preparaste para o vosso filho uma digna morada, e em atenção aos méritos futuros da morte de Cristo, a preservaste de toda a mancha, concedemos-te por isso a graça de chegarmos purificados junto de vós. Nosso Deus, os filhos do vosso filho, que a Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Gênesis. Depois de Adão ter comido a barba, o Senhor Deus chamou e disse: onde estás? Ele respondeu: ouvi o rumor dos vossos passos no jardim, e como estava todo, tive medo e escondi-me. Disse Deus: quem te deu a conhecer? Estavas junto. Terias tu comido dessa árvore da qual te proibira comer? Adão respondeu: a mulher que deste por companheira deu-me o fruto da árvore e eu comi. O Senhor Deus perguntou à mulher: que fizeste? E a mulher respondeu: a serpente enganou-me e eu comi. Disse então o Senhor Deus à serpente: por teres feito semelhante coisa, maldita sejas entre todos os animais domésticos e entre todos os animais selvagens. Há-de rastejar e comer o pó da terra todos os dias da tua vida. Estabelecerei inimizade entre ti e a mulher, entre a tua descendência e a descendência dela. Esta esmagará a cabeça e tu a atingirás no calcanhar. O homem deu à mulher o nome de Eva, porque ela foi a mãe de todos os viventes. Palavra do Senhor.
Leitura da Epístola do Apóstolo de São Paulo aos Efésios. Bendito seja Deus, Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que do alto dos céus nos abençoou com toda a espécie de bênçãos espirituais a Cristo. Nele nos escolheu, antes da criação do mundo, para sermos santos e irrepreensíveis em caridade na sua presença. Ele nos predestinou, conforme a benevolência da sua vontade, a fim de ser os seus filhos adotivos por Jesus Cristo, para o louvor da sua glória e da graça que derramou sobre nós o seu amado Filho. Em Cristo fomos constituídos herdeiros, por termos sido predestinados, segundo os desígnios daquele que tudo realiza, conforme a decisão da sua vontade, para sermos um lindo louvor da sua glória, nós, que desde o começo esperamos em Cristo. Palavra do Senhor. Conceberás e darás à luz um filho, a quem porás o nome de Jesus.
que ele será grande e chamar-se a vida do alto de si. O Senhor Deus dará o nome do seu pai Davi, reinará eternamente sobre a casa de Jacó, e o seu reinado não terá fim. Maria disse ao anjo: como será isto, se eu não conheço a sua alma? O anjo respondeu-lhe: o Espírito Santo virá sobre ti, e a força do Altíssimo te cobrirá com a sua sombra. Por isso o sangue que vai nascer será chamado Filho de Deus. E a tua parente Isabel concebeu também o filho da sua velhice, e este é o sexto mês daquela que chamava estéril, porque a Deus nada é possível. Maria disse então: eis a escrava do Senhor, faça-se a mim segundo a tua palavra. Palavra da salvação. Viemos aqui hoje nos despedir e interromper para o nosso trabalho, nos despedir de volta, com várias intenções. Penso que, em primeiro lugar, nós viemos para louvar Maria e o privilégio do público exercido, de ser conhecido como livro americano, para poder ser a mãe do Brasil. É este grande privilégio que nós mudamos aqui. Sabemos que o Monte Sameiro guarda Maria, a Maria Imaculada, a Imaculada Conceição, para que sejamos capazes de olhar para a grande humanidade de Nossa Senhora. Com certeza que, ao mesmo tempo que houvermos trazido também as nossas dúvidas, as nossas comunicações, os nossos problemas, algo a confidenciar com Maria, a filha de Deus, aquela que nos acompanha neste nosso período de vida. Trazemos também a gratidão, graças concedidas e, com certeza, muitas. Alguns de nós que estão também hoje aqui para serem vividos e irmãos, para poderem assumir também esta responsabilidade de levar para a frente os destinos deste grande santuário. Este santuário que já é grande, mas que necessita de ser maior, com tantos desafios e com tantos problemas para enfrentar. O faz com que todos nós nos sintamos responsáveis por ele. Mas se viemos porventura com estas intenções, nós temos que olhar para aquilo que é o final da essencial e para a mensagem que esta festa poderá trazer em cada um de nós. Para mim, eu encontro tudo naquilo que São Paulo dizia na carta aos Efésios, e cada um de nós seria capaz de guardar. Num determinado momento, os vossos ouvintes, com certeza, São Paulo dizia: nele nos escolheu antes da criação do mundo para sermos santos e irrepreensíveis em caridade. Olhamos para Maria, a Imaculada, a Santa, a Irrepreensível. Assentimos também o nosso dever e a nossa obrigação de diariamente realizarmos o nosso trabalho, com a nossa vida diária, sermos também nós santos e irrepreensíveis. Na verdade, a nossa vocação é a vocação à santidade. Não somos imaculados como Maria, mas pecadores e limitados. Temos sempre este destino, temos sempre esta vocação que nós mesmos não podemos esquecer. E sabemos que isto é uma resposta ao amor de Deus. Deus que nos amou em primeiro lugar. Nele fomos escolhidos, foi Ele que nos escolheu para esta aventura de podermos ser santos e imaculados. Mas se isto é uma aventura, sabemos que é uma aventura pessoal, como aconteceu com Maria no momento do Evangelho. O diálogo de Maria com Gabriel foi único, foi sozinho, não estava mais com ninguém. A conversa era só entre os dois. Maria poderia dizer sim, Maria poderia dizer não. Também connosco aceitar este projeto, uma vida santa e irrepreensível, é único. É o Senhor que fala com cada um de nós. Infelizmente, nós não temos hábito de fazer silêncio, de criar espaço de oração para estar a sós com Deus, para ouvir aquilo que o Senhor Deus nos pede e aquilo que o Senhor Deus espera de cada um. Mas esta é a grande certeza. Nós somos cristãos para dia a dia, momento após momento, irmos caminhando, procurando atingir esta vida santa através da caridade e através do amor. Mas, efetivamente, nós temos de ser santos, cada um pela sua responsabilidade,
suas qualidades como Deus prega. Nós sabemos que a Igreja sempre diz, mas hoje o Senhor liga do alto em particular. Nós conseguiremos ser santos e irrepreensíveis à imagem de Maria se caminharmos com os outros. Sabemos todos com certeza que a Igreja sempre diz que éramos povo de Deus a caminho, mas hoje o Papa e a Igreja Universal está sublinhando de modo muito mais evidente esta realidade. Esta realidade de queremos ser uma Igreja assim no lado, ou seja, uma Igreja que caminha uns com os outros, como se caminheiros. Nascemos na nossa vida terrena, mas caminhamos para a vida eterna, mas caminhamos uns com os outros, lado a lado. E conseguiremos atingir a meta, o objetivo de ser santos, levarmos consciência disso mesmo, lado a lado, caminhando uns com os outros, caminhando uns com os outros. E é importante que tenhamos consciência disso. Ninguém deve caminhar sozinho, mas todos nós devemos ser capazes de reconhecer que ao nosso lado alguém tem que ir connosco. E o interessante é que nós devemos reconhecer que neste caminho, assim, se inovar uns com os outros, Maria vai connosco. Se Jesus Cristo é ele o caminho, Maria é também uma cristã que caminha connosco. E caminha connosco não por simplesmente para fazer companhia, para estar. Caminha connosco para nos ajudar, para nos dizer verdadeiramente como é que nós devemos agir e como é que nós devemos viver. Por isso, devemos tomar consciência de nós irmãos, hoje mais do que nunca, que nenhum cristão é cristão sozinho. Nós somos cristãos uns com os outros. E que, verdadeiramente, devemos realizar a vida desta vez deste modo, caminhando juntos uns com os outros. Caminhando juntos uns com os outros para prosseguir a santidade, a vida santa, a vida terrível. Mas também, pura e simplesmente, para darmos à Igreja um rosto diferente. Um rosto que tem que ser também da própria Igreja, um rosto de maior santidade. Sabemos que a Igreja é coiscada por muitas realidades negativas, infelizmente. A Igreja é fundada por Deus, mas é constituída por homens e terá que ter sempre as suas limitações. Mas nós que caminhamos juntos, devemos olhar para a nossa vida, para a nossa santidade. Mas teremos também que nos concentrarmos para ir purificando, para ir dando à Igreja aquele rosto que Jesus Cristo quer e que o mundo de hoje se necessita. E é este trabalho que o Santo Padre nos está a pedir, quando nos diz que todos nós devemos refletir, pessoalmente, sozinho, mas também depois soltar-se em grupo, para pensar como é que nós podemos aperfeiçoar a Igreja, para que a Igreja seja instrumento de salvação. É para isso que é o símbolo que está a caminho. E que os amparos pedimos que todos nós nos devemos sentir bem envolvidos, procurando abrir-nos ao Divino Espírito Santo, para que o Espírito Santo nos sugira como é que nós poderemos viver de um modo diferente e como é que a Igreja poderá também ser diferente. Hoje, se viemos aqui para pensar na santidade do dia, vamos também pensar na santidade da Igreja. E vamos reconhecer esta fraqueza, estas fraquezas que possam poder existir na Igreja. Mas vamos também sair aqui com esta vontade de uns com os outros, nas nossas famílias, nas nossas paróquias, de vez em quando pararmos, de vez em quando refletirmos, de vez em quando tirarmos conclusões sobre aquilo que podemos partilhar, sobre aquilo que porventura até podemos dizer ao Santo Padre, que é o primeiro da Diocese, sobre aquilo que a Igreja é e sobre aquilo que a Igreja deve ser. Há muita coisa para mudar e cada um de nós é um intérprete dessa mudança. Pois bem, irmãos, cada um de nós caminha para a santidade, caminha sozinho, na sua responsabilidade, com Maria, deu o seu sim a Gabriel. Mas caminhamos também uns como os outros, Maria caminha connosco, Jesus caminha connosco para a nossa santidade. Mas também há a procura da santidade, com um rosto diferente da Igreja da Nossa Senhora Jesus Cristo. E nós em Braga sabemos que o nosso caminhar, caminhar juntos uns como os outros, para que a Igreja se apresente naquilo que ela é, como o rosto e a expressão do amor da Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, as três pessoas, que através do amor são uma pessoa só. Nós sabemos que o nosso caminhar juntos deve ser um caminhar do amor e da caridade, com uma atenção muito particular, vossos sabéis, segundo o nosso programa pastoral, às feridas. Sabemos que existem muitas feridas, feridas da humanidade, feridas nas famílias, feridas na sociedade, feridas na natureza, feridas nos jovens, são tantas situações onde a ferida está. E nós caminhamos juntos para cuidar dessas feridas,
temos esta responsabilidade. E por isso, neste ano, eu, particularmente, eu gostaria de colocar no altar da Senhora de Sabeira, da Palavra de Conceição, esta grande intenção, para que todos nós, os cristãos, aqui do Sérgio Braga, procuremos viver de olhos baixinhos, procuremos ser antenas, descobrindo essas dores e essas feridas que existem hoje na humanidade. Há feridas de ordem psíquica, que ver, há feridas escondidas dentro do coração, há feridas que todos veem, são vistas e são conhecidas. Mas o trabalho de cada um deve ser ajudar a que essas feridas sejam eliminadas, sejam curadas, para uma humanidade alegre e feliz. Pois bem, irmãos e irmãs, e a Senhora do Sábio, a Imaculada, que é santa e irrepreensível, faça com que também nós sejamos santos e irrepreensíveis, e que trabalhemos para que a Igreja Nosso Senhor Jesus Cristo apresente ao mundo, amanhã mesma, santa e irrepreensível. Percorramos o caminho da caridade. Que o caminho da caridade, que vós já ouviste, como você está a dizer, é o amor, mas que do amor nasce sem gestos, e por isso façamos gestos concretos, para cuidarmos das feridas que existem na sociedade, das feridas que existem no mundo inteiro e das feridas que existem ao nosso lado. Talvez na nossa família, talvez na nossa paróquia, talvez no mundo nosso filho. Que a Senhora do Sábio faça com que, verdadeiramente, perdemos a sério este nosso programa pastoral, o cuidado das feridas de todos, para que tiramos as feridas materiais e unimos também as feridas espirituais, de tal modo que cada um de nós e depois a Igreja seja uma Igreja santa e imaculada. Diante de um mundo que sabemos que não quer aceitar a vida da própria Igreja, rezemos neste santuário e possamos esta graça à Senhora do Sábio. Oremos por intercessão de Maria. Intercessão.
governantes e autoridades da nossa terra, para que pensem sobretudo os mais pobres e sirvam o bem comum dos cidadãos. Oremos por intercessão de Maria. Saibam acolher e agradecer o dom da vida que Deus entrega em suas mãos, oremos por intercessão de Maria. Pelos fiéis cristãos da nossa arquidiocese, para que, como a Virgem Imaculada, vivam a palavra de Deus, oremos por intercessão de Maria. Pelos irmãos da Confraria e por todos os devotos da Senhora do Salmeiro, para que reconheçam a Imaculada o modelo a imitar, oremos por intercessão de Maria. Thank you.
aceitai, Senhor, o sacrifício da salvação que vos oferecemos, na solenidade da Imaculada Conceição da Virgem Santa Maria. E assim como acreditamos que por vossa graça ela foi isenta de toda a mancha, sejamos nós, por sua intercessão, livres de toda a culpa. Nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor, esteja convosco. Deus está em nós. Deus ao alto. Nosso Deus graças ao Senhor, nosso Cristo. Que é a nossa salvação. Senhor, Pai Santo, que eu tiver de homem e vento, de mim, nosso Deus, a nossa salvação. Dá-nos graças sempre em toda a parte, louvar-nos, bendizer-nos e glorificar-nos. Na Imaculada Conceição da Virgem Santa Maria. Vós a preservaste toda a mais necessidade de original, para que, enriquecida com a plenitude da vossa graça, fosse a digna mãe do vosso Filho. Nela, deste início à Santa Igreja, esposa de Cristo, sem mais e sem nunca, resplandecendo de beleza e santidade. Dela, Virgem Puríssima, devia nascer o vosso Filho, cordeiro inocente, que era o pecado do mundo. Vós destinados a ser a fonte das criaturas, a fim de ser para o vosso povo advogado de dança e de santidade. Por isso, como os anjos e os santos, proclamamos a vossa glória, cantamos a uma só voz. Thank you.
do Pai, do Senhor, do Criado, da morte e ressurreição do vosso Filho. Nós vos oferecemos o pão da vida e o pão da salvação. E vos damos graças por vos admitir à vossa presença para vos pedir este santo ministério. Primeiramente vos suplicamos para ficar no corpo e sangue de Cristo. Sejamos unidos com o Espírito Santo no nosso nome. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, o nosso Administrador Apostólico Jorge Ortiga, o nosso Bispo nomeado José Cordeiro e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição, e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Recordamos de uma forma particular todos os que deixaram legados pios à confraria de Nossa Senhora do Sameiro. Admiti-os a todos na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nosso Senhor e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Thank you.
sacramento que recebemos, Senhor, curem nós as feridas daquele pecado do qual nos culpaste no Cordeiro. Preservaste a Virgem Santa Maria, na tua imaculada conceição. O nosso Jesus, os livros do vosso filho, é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Para a companhia do Senhor é o Senhor Arcebispo Primado. Amém. Amém.
todos os benefícios que por seu intermédio ganham em nós. Ao ser assumido, merece uma grande missão para o Papa. Como segundo membro honorário de Sameiro, elegemos o Dr. Dias Burro, com muito respeito pela nossa voltaria, com muito respeito de amigos, por destes tantos personagens, por tanto que tenham contribuído para a nossa grandeza. Obrigado, Dr. Dias Burro. Peço ao Sr. Arcebispo, por favor, de entregar a distinção. Thank you.
Maria, eu recomendei a Deus e ao Senhor. Alva, Espina, os santos, o que eu tenho. Alva, é a carga que eu tenho que ter suado. E Deus, eu tenho que ter mais.